제 통장에 얼마가 매달 들어오는지도 모르고 살았거든요. 굉장히 중요한 부분 아닌가요, 이 부분? 중요하죠. 중요한데 더 중요한 게 있더라고. 이제 다음 앨범이 더 중요하다는 다음 앨범의 그런 완성도. 이미 예쁘다는 소린기가 즐겁도록 들었으니까 너에 대해 얘기할 뿐 너의 얘긴 듣지가 않았으니까 난 그런 것들과는 다르니까 Would you be mine, be mine. Fala com a gente, Caio, eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje nós vamos falar de Dean, um dos reis do K-Rap. Um dos vídeos que eu tava mais antecipando, que vocês vissem no canal. Eu sou doida pra panfletar o Dean aqui, desde que a gente surgiu no YouTube. Eu sempre falei com a Isa, vamos fazer um perfil solo do Dean? Vamos fazer um perfil solo do Dean? Porque ele chegou agora. Graças a Deus, ele é o meu cantor preferido solo da Coreia. Assim, que nunca foi de um grupo e tal. Eu amo esse homem ele demais. Ele é perfeito. Tudo que ele faz é ouro, é perfeição. E a gente vai falar um pouco da trajetória dele, porque ele é conhecido como o, tipo, Asia's R&B Prince, e não é à toa. Ele teve uma carreira muito não convencional no mundo do K-pop, né? Porque ele começou como um compositor, e só depois ele debutou como artista, se tornando, assim, um dos maiores artistas asiáticos de R&B. Ele nasceu em 92, em Seul, e ele, assim, desenvolveu essa paixão por escrever música na escola, e apesar dele ser o único artista, assim, que quis ingressar nessa veia artística na família dele, a partir do momento que os pais dele se deram conta que ele era um musicista, eles deram total apoio. Ele chegou até a tentar uma audição na JYP, mas ele devia estar muito nervoso, não foi bem sucedido, mas ele começou tipo, escrever super cedo, e assim, só de ter a família dele apoiando ele, tipo, ele falou que isso foi muito gás pra ele continuar escrevendo e sendo, tentando ser o artista que ele queria ser, né? E pô, eu acho que o apoio da família é essencial, né, gente? Quando sua família te apoia, você sente muito mais vontade de fazer. Fatos. E a carreira dele realmente começou a dar certo, começou a seguir em frente quando o rapper Keith Ape descobriu as músicas dele, né? E ele estreou com o pseudônimo de Influenza, por causa de Dean, de James Dean. E influência porque ele queria ser uma influência viral mesmo no mundo da música. Uma doença que pegasse geral. Pegasse todo mundo. E ó, deu certo. Exatamente. E não demorou muito pra ele ser notado, depois de estar trabalhando com Keith Ape. Ele foi notado pelo CEO de um grupo americano chamado Jumba's Music. O produtor Hyuk Shin, que trabalhava na Jumba's Music de LA, que também era coreano, notou as letras do Dean, convidou ele pra trabalhar lá. E cara, dentro dessa Jumba's Music, eles tinham tipo um time de escritor que já escreveu hits pro Justin Bieber. Eles escreveram One Less Lonely Girl, eles escreveram Growl do EXO, e o Dean tem, tipo assim, dentro da carreira dele, ele escreveu Voodoo Doll do VIX. Ele escreveu algumas b-sides do EXO. Cara, esse cara, ele é um musicista, assim, real. E ele não tinha debutado, ele não era ninguém. Ele, tipo, era um letrista, um compositor. Compositor de mão cheia. E não parou por aí, ele escreveu músicas pro Icon, pra Lihai, pro Winner, pro Shinee. Ele é realmente um hitmaker coreano, gente. Dá vontade, Kevin? Dá vontade. E continuando com essa pegada não convencional da carreira do Dean, ele debutou primeiro nos Estados Unidos e não na Coreia. Sim. E ele debutou com a música I'm Not Sorry com um vencedor do Grammy, o Eric Bellinger. Sim, era um cantor de R&B americano. Uhum. E a música tem uma pegada R&B com, tipo, perfeito, uma batida bem marcante no refrão. Todo mundo já ouviu essa música. Você pode até não saber que é do Dean, mas você já ouviu essa música. E foi uma música toda em inglês, né? E todo mundo ficou, tipo, de olho nesse debut americano. A Billboard naquele ano até nominou ele como artistas pra ficar de olho. Tipo, artist to watch. Tipo, fiquem de olho nesse cara que tá chegando aí, isso coreano, Dean. E em 2016, finalmente veio o quê? O debut coreano do Dean. Tão esperado o debut coreano. E ele, assim, pra já chegar arrombando com os dois pés na porta, ele, tipo, confiscou a presença de ninguém mais, ninguém menos do que o Zico. Um dos maiores rappers da indústria. Top, né, gente? E ele debutou em 2016 com o single Pour Up, que tinha também em parceria com o Zico. Cara, eu não sei o que eu digo sobre Pour Up. Poucas vezes eu falo, mas eu conheço a expressão chamada K-Hip Hop and R&B Perfection. E é isso que Pour Up é. Você, hora nenhuma que você tá vendo Pour Up, você vai saber que aquele é um debut, que aquele lá é um menino que não tem agência e que é um artista independente. Nunca você vai falar isso. Você vai falar que é um cara 10 anos de carreira, com uma maior agência da Coreia. Atrás dele. Assim, todo o conceito da música, a estética do MV, ele cantando, tipo assim, gente, até hoje eu lembro, quando eu vi a primeira vez, que eu falei, quem que é esse moço de blazer vermelho andando por cima desses aviões sem camisa? Marcante, gente. Cara, impactante. Não tem como você ver e não ficar lembrando das cenas depois. E toda, e tudo veio da cabeça dele. Ele que bolou toda a estética do MV, ele que bolou todos os cenários, ou seja... Já imaginávamos, né, gênio? Ele é um gênio não só pra escrita, pra composição e pra, né? Ele é um gênio pra tudo. Ele é completo.
E ele é lindo. Pra completar, só pra... Só pra a cereja do bolo. Ele não precisava ser tão bonito, gente. Não precisava, não carecia. Não tinha necessidade, já, todo mundo já ia amar ele. Sim, a galera já ia achar ele gato pelo, só pelo brains, entendeu? É. Mas ele ainda tem o looks, entendeu? Ai, cara. Por quê? E não parou por aí, né? Porque todo mundo queria um pedacinho do Dean ali. Porque sabia que se o Dean tivesse ali, seria... O hit era certo, a música era boa. É, exatamente. Então ele já colaborou com nomes gigantescos do K-Hip Hop na Coreia. Como Zion T, como Dynamic Duo, como Crush. O Zico, a Raize. Inclusive, ele e a Raize tem uma das parcerias mais legais do mundo. Mais legais do mundo do que Hip Hop. Eles já fizeram várias músicas, inclusive And You Like, é uma música que a gente já reagiu aqui no Monkey Fans React, que a gente vai colocar aqui. Que é também K-R&B and Hip Hop Perfection, né? É perfeito. É um dos MVs que eu uso pra apresentar a música coreana pras pessoas, porque é realmente incrível. É um hino. É um hino. Se você não gosta, você tem mau gosto. E em 2016, depois de todas as parcerias, de estar fortalecendo seu nome dentro da indústria, ele finalmente lançou seu EP solo, o primeiro trabalho dele como um artista solo. E assim, o nome do EP é um pouquinho difícil, é 130 Mood TRBL. É pra enrolar a língua mesmo, gente. Sim, de influenza. De influenza. E tipo, a música de estreia desse EP foi Tell Me What To Do. Cara, o que dizer? Não tem igual, é arte. É pura arte. Não tem igual. A estética de Tell Me What To Do também. A arte que o MV emana. É, ai, sério. Olha, toda vez eu fico falando do Dean, mas é tipo assim, porque eu não canso de falar da genialidade desse homem, sabe? Ele é um artista muito singular, sabe? E o EP dele é literalmente K-pop perfection. Entendeu? Half Moon, ele deu pra gente nesse EP. Que é um dos, também das músicas mais... É uma das mais... minhas músicas favoritas do mundo inteiro, cara. É fato, é fato. Inclusive o Jungkook do BTS é um dos maiores fãs do Dean. Ele já fez alguns covers do Dean. Covers dele. Então assim... E errado não tá, né, minha gente? Porque olha o artista maravilhoso que esse homem é. Cara, ele deu pra gente muito hino. Tipo, Bonnie and Clyde. Também é outra música perfeita. E todos os clipes dele são provocativos. Uhum. Tem romance, é artístico. Bonnie and Clyde, ele tem até uma história de Bonnie and Clyde mesmo, de um casal perigoso que vive no limite. Sim. Então, assim, ele tá sempre se reinventando. Já vai anotando o nome das músicas que a gente tá falando e vai ouvir todas elas depois desse vídeo, porque você não vai se arrepender. Fato. Vai melhorar a sua vida, na verdade. Vai tornar ela muito melhor, muito mais brilhante e feliz. E o EP foi muito bem recebido, tanto na Coreia quanto no Ocidente. Tanto que ele ficou no top 10 do Gaon Chart e em terceiro lugar na Billboard. Vamos lembrar uma coisa, um artista que não tinha agência. Não tinha agência, tinha acabado de debutar ali, pouco tempo. E como a gente já falou também no vídeo que a gente fez da Taeyeon de perfil solo, ele também, tipo assim, foi uma das primeiras SM Stations. Ele fez Starlight com a Taeyeon em 2016, que foi, tipo assim, acho que o que apresentou ele pro mainstream audience. Porque a galera que já era, tipo, gostava, assim, do K-Hip Hop. Isso, do underground, ele já conhecia ele bastante. Mas, assim, ele foi quem que é esse menino? Todo mundo na Coreia parou pra falar, velho, quem que é esse menino? Quem que é Dean? Quem que é esse menino? Quem que é esse menino? Ui? Tipo, ele é da SM, eu não sabia, mas, né? E, logicamente, a parceria dele com o Zico e com o Crush não pararia por aí. Eles debutaram a música Bermuda Triangle, os três juntos. O que dizer de Bermuda Triangle? Eu acho que é a combinação, tipo, do melhor que o K-Hip Hop tem pra oferecer pras pessoas. Pegaram três artistas gigantescos do mundo do K-Hip Hop e lançaram uma das melhores músicas de K-Hip Hop da história da Coreia. E eles se tornaram também um time de rappers e singers, né? Chamado Fancy Child. Tem também o Pinomeco e outros artistas. Então, assim, eles fazem, eles produzem álbuns juntos. Essa parceria deles combinou um tanto de coisa maravilhosa pra carreira de todos eles, entendeu? Uhum. E Bermuda Triangle foi, tipo assim, o debut de Fancy Child. Inclusive, eles foram os únicos K-Rap Stars que apareceram no Mama. Exatamente, com uma apresentação incrível, maravilhosa. E o MV é lendário. É lendário na história do K-Pop. A estética é perfeita. Tudo no MV é perfeito, gente. E a música, o que dizer da música? O que dizer da música, gente? Só vai ouvir. Se você nunca ouviu Bermuda Triangle, vai ouvir. É e sério. Vai ver o stage deles no Mama, que pra mim é um dos stages mais lendários do Mama inteiro. Você tem noção do que é? Três meninos, tipo assim, K-Rap Stars calando todo mundo do estádio? Aquele estádio gigante que tá indo pra ver, tipo assim, X e BTS? E se a gente achava que não tinha como melhorar, que o melhor ainda não estava por vir, gente, a gente estava enganado. Uhum. Porque em 2017 ele veio simplesmente com uma das melhores músicas da carreira dele, que é Instagram. Você com certeza deve ter ouvido essa música em algum momento da sua vida, porque ela teve um all kill. Simplesmente um artista independente. Sem agência, gente, lembrem-se disso. E, gente, Instagram, ela é, tipo, a música que culminou
toda a carreira do Dean ali. A letra é maravilhosa, a música, a melodia é maravilhosa. E foi tudo recompensado com esse All Kill, né? Não, e a estética do MV, o MV é super diferente. A letra é super profunda, fala sobre todas as dores que nós jovens sofremos hoje por causa que a gente vive no mundo digital e das redes sociais, como esse mundo é falso, como a gente recosta a cabeça no travesseiro achando que todo mundo é mais bonito, mais legal e mais bem-quisto que a gente quando é tudo uma mentira. Na verdade, todo mundo mente no Instagram. Exatamente. Você, todo mundo mente no Instagram. Todos nós. Todos nós mentimos. E a letra sobre isso. Eu nunca li uma letra na minha vida, assim, adulta, que era tão real, tão sincera, tão, tipo... Porque uma coisa sobre amor, se sentir representado, outra coisa é literalmente ler sobre todos nós. Todo mundo no mundo se todos nós. Todo mundo que tem Instagram, tem alguma rede social, se identifica com essa música, porque é assim. Se você não se identificou com essa música, que você não ouviu ela. Você não ouviu, não é a letra. Porque assim, olha, K-R&B Perfection. Ele, tipo, veste como ninguém a camisa de R&B Prince of Asia, porque ele é, cara. Ele é. Sem contar que a vozinha dele, melodiosa, cantando a música, você simplesmente quer fechar o olho e ficar ali, ó, vivendo no mundinho. Onde só tem você e Dean e acabou. O último comeback dele oficial, assim, porque ele tá fazendo muitos projetos pra gente, assim, de covers e tal, mas o último comeback dele oficial foi They Fly, que foi uma música que ele fez em parceria com o cantor Red Museum, e infelizmente foi um dos últimos trabalhos da nossa anjinha Sully, que emprestou os vocais dela pra fazerem, tipo, o refrão. Então vai dar uma ouvida nessa música, porque além da letra ser super maravilhosa, super cheia de significado, é um dos últimos trabalhos da Sully em vida. Ela, tipo, agracia com aquela vozinha doce dela. Deixa a música ainda deixa melhor. A música ainda mais linda, exatamente. Gente, então vai ouvir, porque... É um presente pra nós hoje, né? Sabendo tudo o que aconteceu depois. Então, tipo, o Dean, como sempre, escalando pessoas com muita pessoas alma. Que, além de muita alma, vão combinar com a música, sabe? Porque a música combina direitinho com a Sully. Exatamente, combina direitinho com todos eles que estão nessa canção. Então, assim, olha, o Dean, ele, eu falei, ele é um artista completo. Ele sabe não só produzir, fazer os MVs, escrever, como, tipo, escalar o time certo pro momento certo da carreira dele. Ele é maravilhoso, ele cara. Ele sabe, literalmente, tudo o que é preciso pra ser um artista incrível. Tudo. Todas as partes. Ele faz tudo sozinho. E chega lá sem precisar de agência nenhuma, gente. E nunca vai precisar, porque ele é self-made, cara. Mal posso esperar pra ver o que, que o Destino 2020 reserva pra ele, né? Porque agora ele deve estar no estúdio preparando. Provavelmente preparando coisas incríveis pra gente. Eu tô nervosa, Dean. 2020 tá vindo. E vem coisa boa por aí, gente. Porque, igual a gente falou, ele faz tudo perfeitamente bem. Exatamente, ele é maravilhoso. E eu, assim, a minha missão de vida é panfletar o Dean pra todo mundo. Eu panfletei. Eu fiz a Zadora virar. Sim, fãzaça do Dean. Tipo assim, ela conhecia, mas eu falei, não. Não, não. Calma. Não. On my watch, você vai virar number one fan do Dean. Aí eu podia dizer porque não tem como. Tipo, conhecer o Dean e se apaixonar por ele, sabe? Não tem como você conhecer todos os passos da carreira dele, as músicas dele, e não se apaixonar por quem ele é, pelo artista que ele é, pelo gênio que ele é. Exatamente. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Vai baixar as músicas dele, vai ouvir ele no Spotify, vão ver os MVs dele, que são verdadeiras obras de arte. Vão dar amor pro Dean, que ele merece. Sim. Então é isso. Se inscreve aqui no canal, dá like nesse vídeo, vai conversar com a gente no Instagram. É isso, gente. Amamos vocês. Se inscreve, coloca aqui embaixo quem que você quer que a gente faça mais esse tipo de vídeo solo, né? E é isso. Um beijo. Annyeong.